Kevora já fez o caminho do turno nas costas. Tá vindo ali uma vova e vence o abate contra o Benkai. Segundo round. Deixando não foi nós. Sei quem faz o abate. Não tem round perdido pra esse cara. Já sabe da barreira, da seja, já sabe dos dois. Meu Deus. Fez o pulinho. Nossa. Meu Deus, e mesmo assim, a PaperX garante o round. Vence esse mapa de forma incrível. Caralho, que virada. Insana.